Olá, gente! Tudo bem com vocês? No nosso vídeo de hoje, nós vamos fazer esse docinho de batata que a minha amiga Joelma, lá da minha terra natal, Tarabai, São Paulo, me deu no dia 16/11/2018. Então, quase 5 anos depois, Joelma, eu resolvi fazer a sua receitinha, amiga. Ela escreveu da seguinte forma, ela foi bem carinhosa, colocou num papelzinho de caderno, de florzinha, com uma menininha, foi bem carinhosa. Eu vou ler do jeito que ela escreveu aqui, e eu aproveito para mandar um abraço para ela, para o seu pai, para toda a sua família e para todo o povo aí de Tarabai, a minha terra natal, meus companheiros. Então eu vou colocar aqui, vou ler aqui para vocês. 16/11/2018. É, Madalena, aí ela colocou assim, doce de batata doce. Cozinhar e espremer ou amassar com o garfo 1 quilo de batata doce. Observe, tirar as cascas. Numa panela, junta-se 1 quilo de açúcar ou 500 gramas, se preferir menos doce. 1 vidro de leite de coco. 1 envelope de gelatina sem sabor incolor. 1 de gelatina vermelha sem sabor, ou pode ser do sabor framboesa ou morango, e gotas de baunilha. Misture todos os ingredientes. A gelatina deve ser preparada de acordo com as instruções da caixinha antes de misturar com os demais ingredientes. Levar ao fogo e mexer até desprender dos lados da panela e borbulhar. Cuidado, nesse momento pode respingar na gente, até podendo se queimar. Veja como ela foi cuidadosa. Fique um pouco de longe. Despejar a massa numa assadeira untada com margarina. Depois de frio, ou leve à geladeira. Corte em cubinhos, passe no coco ralado ou no açúcar refinado. Então tem 2 opções, ou melhor, 3, né? Porque se você não quiser passar nada, também não passe nada. E ela continuou. Bom apetite, Joelma Tarabai, São Paulo. Olha aqui que carinhosa que ela foi. Então nós vamos agora dar continuidade na nossa receitinha de hoje. E aproveitando já, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa aí seu like, compartilha, deixa aí seus comentários, eu terei prazer em responder. Então vamos dar continuidade na nossa receita. Vamos lá? Então pessoal, vamos então aos ingredientes, que é 1 quilo de batata, vou pegar a receita aqui pra vocês. 1 quilo de açúcar, a gelatina incolor, sem sabor, que é esse pacotinho aqui, ó. Pode ser de qualquer marca, gente. Eu usei os dois, dissolvi separado, para vocês terem noção de como fica. Vou usar também um vidrinho de leite de coco de 200 ml, gotas de baunilha, coco ralado para passar depois, a panela para cozinhar. E também a gente usaria corante vermelho. Só que como eu não tenho corante, que meu corante acabou ontem, então eu vou usar um pouquinho desse suco aqui, que é vermelho, de morango. Então eu vou usar um pouquinho dele. Então o que, que nós vamos fazer? Eu vou seguir a receita aqui, gente. Ó. Então a batata já está cozida e espremida. Aí eu vou pôr aqui na panela. Deixa eu ver se é isso mesmo, né? Vamos seguir o passo a passo aqui. Uma panela, junte 1 quilo de açúcar. Então, ela pediu pra pôr 1 quilo de açúcar primeiro. Já tô adiantando aqui, gente. Olha, se você quiser menos doce, como diz a receita, pode usar metade do açúcar. Aqui eu tenho 1 quilo ou 12,5 dessa medida aqui, que é 1/3 de xícara. Então, eu vou usar metade, que seria 6. 1, 2, 6 e pouquinho. 3, 4,
5, 6, vou pôr 7, ó, 7, porque eu quero menos doce. Vou reservar essa parte. Aí, a próxima etapa, um quilo de açúcar, um vidro de leite de coco. Vamos chacoalhar nosso leite de coco aqui, abrir, por aqui. E a gelatina, um envelope de gelatina sem sabor e color e um de morango, gente. Ela pediu um de morango e um sem sabor. Só que como eu não tinha de morango, eu usei, ou melhor, vou usar essa daqui, que é as duas em color. Então eu vou colocar aqui dentro da panela. Deixa eu ver se é isso mesmo. Isso. Vou colocar a gelatina aqui. Vou usar também gotas de baunilha. Ela pede aqui pra gente usar gotas de baunilha. Bom, eu vou usar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Umas 10 gotas, gente. Umas 10 gotinhas. E também vamos seguir aqui. Misture todos os ingredientes. A gelatina deve ser preparada de acordo com as instruções da caixinha antes de misturar. Tá, levar ao fogo até desprender do fundo da panela. Neste momento pode respingar, tá? E aí eu vou usar aqui um pouquinho do suco. Gente, eu vou pegar uma colher porque eu quero meter. Vamos ver aqui. Pra ver quantas colheres, né? Essa colher de sopa é bem grande. Então, eu vou colocar uma colher de sopa. Vou mexer com a minha colher de pau. Vou colocar mais meia colher. Meia colher. Eu não sei a reação que possa dar isso. Então, agora, eu vou levar ao fogo até desprender do fundo da panela. Depois, eu vou despejar na assadeira de bolo untada e levar para a geladeira. Gente, tô esquecendo da batata, né? Como que vai fazer o doce de batata sem a batata? Panela então já está no fogo e eu vou mexer isso aqui até dissolver essa gelatina, ficar uma mistura bem homogênea e ela desprender do fundo da panela. Pra gente despejar então na assadeira untada com margarina. Bom, pessoal, esse processo aqui, eu acredito que vai demorar um pouco. É a primeira vez que eu faço, eu acredito que vai demorar um pouco. Então, eu vou fazer todo esse processo, quando estiver no ponto, eu trago para vocês verem o ponto. Pessoal, eu acredito que esse aqui seja o ponto, ó. Pois já não está grudando no fundo da panela. Eu fiquei mexendo mais de 40 minutos.
Então, vai depender do fogo aí, do fogão de vocês. Uma dica, cozinha em fogo brando, porque respinga mesmo, gente. Respingou várias vezes no meu braço, nos meus braços, e dói, né? A queimadura dói. Não chegou a queimar porque foi coisa pouca. Mas isso aqui é muito perigoso, né? Pra se queimar. Então, é bom ter cuidado. Então, uma dica é que cozinhe no fogo brando. A outra dica, gente, é que vocês passem numa peneira, se a batata de vocês for fibrosa, como essa daqui que eu usei. Porque, olha, ficou cheio de gruminhos. Então, eu acho interessante passar numa peneira para que fique o doce mais uniforme. Agora, então, nós vamos pôr na forma, já untada com margarina. Vou apagar aqui o fogo. E vou colocar na assadeira e depois, então, levar à geladeira. Está aqui, então, gente, já o nosso doce na forma, que foi previamente amanteigada, né? Untada, melhor dizendo, com manteiga, ou manteiga, margarina, né? E pra falar a verdade pra vocês, gente, ficou com mais cara de doce de abóbora, aquele docinho de bar, sabe, de armazém, que a gente comia quando era criança, ficou com mais cara de doce de abóbora do que doce de batata. E eu até provei aqui, e tem um gostinho de doce de abóbora daquele de bar. Ele tá um pouquinho azedinho por conta do suquinho, que já é azedinho. Então, agora eu vou levar à geladeira, vou esperar endurecer. Eu acredito que umas 2 horas, 3 horas, não sei. Quando endurecer, eu vou cortar em cubinhos, da melhor forma que eu puder, porque eu coloquei na forma de coração, porque realmente eu fiz de coração. E nós vamos ver como vai ficar no final, porque nós vamos passar o coco aqui, ó. Coco ralado, depois. Se não quiserem, também não precisa, né? Ficar a critério. E, então, sigam aí para ver o final do nosso docinho. Eu acredito que as crianças vão amar. Olá, gente! Bom dia! Bom dia porque, ao invés de passar só 2 horas, passou-se 1 noite. E aqui está o nosso doce, que está parecendo, como eu já disse, mais um doce de abóbora, daqueles de bar. E nós vamos cortar. Quero mostrar para vocês também o outro que eu fiz, ó. Fiz logo em seguida, só que esse daqui eu fiz com uma batata passada na peneira. Eu vou mostrar os dois para vocês. O da receita é esse, é a mesma coisa, só que esse daqui eu passei na peneira. Então, agora nós vamos cortar. Eu vou cortar da melhor maneira que eu puder aqui. Ele gruda um pouquinho na espátula. Mas não fica difícil de cortar, não. Já fiz o teste naquele ali. E deu certo. Coloquei luva, gente, pra ficar mais higiênico, né? Vamos ver se eu consigo cortar assim. Que esse daqui saiu um pouco mais mole, já tô colocando aqui, ó, ele saiu um pouco mais mole do que aquele ali, ó, aí passando no coco, ele tá muito bonito, gente.
Cortei uns pedaços muito grandes aqui, mas é bom cortar uns pedaços menores. Dividir aqui. Vai sobrando assim, acho que dá até para fazer bolinha. Olha só. Sabe que fica até bonito, gente, de bolinha? Bom, pessoal, eu vou cortar todo esse doce, tanto esse como esse, ó. Esse daqui eu vou passar no açúcar. Vou colocar nas vasilhas, depois dentro do vidro, já volto com vocês mostrando o resultado final. E provando, né? Olha aqui, gente, que lindo que ficou. E vocês não têm noção da delícia que está isso aqui. Olha, esse aqui é o com açúcar e peneirado. E esse daqui é o sem peneirar, passado no coco. Então, agora eu vou colocar aqui dentro do pote para ficar mais bonito. Depois eu vou pôr no balcão. Ai, tá me dando água na boca, gente. Ah, sim, quero aproveitar para agradecer o Igor, a Joselaine e a sua filhinha Alicia, que nos doou a batata doce para que esse doce fosse feito. Um abração para vocês aí, amigos, colaboradores. Um abração também para o Fabiano, que é o moço que trabalha aí com ele. Acho que não dá para pôr mais. O resto eu vou deixar aqui. Vou fechar. Embora eu acredite que não dá para deixar fora da geladeira isso aqui. Olha que lindo que ficou isso. A outra coisa que eu quero falar, que vocês usem a gelatina incolor, sem sabor, e a outra vermelha que ela pede, vocês usem a gelatina sem sabor colorida. Porque eu usei nessa daqui. A gelatina normal. Acho que foi de morango. E eu percebi que fez uns gruminhos, ó. Até escureceu, não sei se dá pra ver aqui a parte escurecidinha. Porque eu acho que não dissolveu direito. Então eu até pensei que tinha queimado, mas não foi, não. Foi a gelatina. Esse daqui tá mais mole. Agora, então por isso que eu acho que não deve ser, não deve ficar fora da geladeira, né? Porque como é a base de gelatina, eu acredito que vá derretendo. Mas tá bem bonito. E não coube tudo. Limpar as mãos. Estão aqui os dois potes. Eu já provei, tá muito bom. Vocês façam aí, que vocês vão amar. Tenho certeza que vocês vão amar. E serve assim como sobremesa, como um docinho para festa junina e outras festas, né? Até festa de aniversário, eu acredito que dê para fazer isso aqui. Fica muito bom. Se não quiser cortar em cubinho, pode fazer de bolinha, né? Como eu fiz alguns.
Fica muito bom e muito bonito. Vou até comer mais. Muito bom. Bom mesmo. Delícia, gente. Então, pessoal, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abração para vocês e fiquem com Deus. Servidos. Deixa eu pegar os dois pratos aqui. Estão pesados. Delícia caseira.